Prepare-se, tudo avança rápido, as oportunidades vão embora depressa. Antecipe-se, Parque Adorate da MRV, obras aceleradas. Não deixe para depois o sonho que você pode realizar agora. Conquiste seu AP já em construção, numa das regiões que mais se valoriza em Araçatuba e aproveite condições incríveis. Mensais a partir de R$ 399,00, financiamento facilitado, subsídio do governo e muito mais. Ligue já para MRV, vai!